Vamos ver o intenso jogo aqui na Praia do Farol. Aqui com as notícias do dia. Polícia acaba greve na Bahia. Ondas na praia. Sol pra cima. E um jogo sério. Very important for your player because it's a very difficult time at London. E aí, ela está quase dormindo na praia.